Podeis assentar, glorificado seja o nome de Jesus. O vento balançou meu barco em Yeah.
socorrerá. Tem um que ganha 5 milhões por mês. Outros ganham não sei quanto, eles ganham uma fortuna e uma mordomia tremenda. Glória a Jesus. Deus precisa dos homens, das mulheres, para levar a palavra, para falar de Jesus, para dizer que Ele salva e dizer que estamos livres do inferno pelo sangue de Jesus. Glória a Deus. A multidão já te cansou. O meu Deus nunca falha e nunca falhou. Se a luta é muito grande, ela te fez perder a fé. Meu Deus entra na guerra, peleja por você. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Teus olhos e vejo o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal, vence o mal. Enquanto a promessa não se cumpre, quem tem promessa de Deus não morre não, não desiste não. E tenha fé, a fé de Abraão, não morre. Enquanto a promessa não se cumprir, quem tem promessa de Deus não morre não, não desiste não. E tenha fé, a fé de Abraão. Se tudo está difícil, a multidão já te cansou. Meu Deus nunca falha e nunca falhou.
grande, ela te fez perder a fé. O meu Deus entra na guerra, peleja por você. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal, vence o mal. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre não, não desiste não, e tenha fé, a fé de Abraão. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre não, não desiste não, e tenha fé, a fé de Abraão. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Thank you.
igreja, diga glória a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Estamos aqui para encher a bateria. Já expliquei para vocês que os meus pais compraram um catavento para quando desse bastante vento, o catavento funcionasse e enchia todas as baterias. Aí nós tínhamos luzes e tínhamos rádio, tudo. E nós precisamos deste vento que guia nossas vidas, que leva nossas vidas. Nada melhor do que um dia após o outro. Hoje é melhor do que ontem. E amanhã vai ser melhor que hoje. E assim vamos caminhando ao chamado do Senhor. Você não foi chamado por acaso. Você foi chamado. Você custou muito jejum, muitas lágrimas, muito esforço para você ter o conhecimento da Bíblia. Depois da pessoa ter conhecimento da Bíblia, ela está reforçada. A luta vem e ela passa. E nós batalhando com Jesus. Vou passar a palavra ao irmão André. Boa noite, irmãos. Paz seja convosco. Amém? Por favor, vamos colocar de pé. Gostaria que você abrisse a sua Bíblia no livro de Juízes. Livro de Juízes, capítulo de número 9. Juízes, capítulo de número 9. Diz assim o versículo de número 1. E Abimeleque, filho de Jerubaal, foi-se a Siquém aos irmãos de sua mãe e falou-lhes a toda a geração da casa de seu pai e de sua mãe, dizendo: falai, peço-vos, aos ouvidos de todos os cidadãos de Siquém, qual é melhor para vocês? Que 70 homens, todos os filhos de Jerubaal, dominem sobre vós? Ou que um homem somente domine sobre vós? Lembrai-vos também de que sou osso vosso e carne vossa. Então os irmãos de sua mãe falaram acerca dele perante os ouvidos de todos os cidadãos de Siquém todas aquelas palavras, e o coração dele se inclinou para Abimeleque, porque disseram: é nosso irmão. Deram-lhe 70 peças de prata da casa de Baal-Berite, e com elas alugou Abimeleque uns homens ociosos e levianos que o seguiram. E veio à casa de seu pai, a Ofrá, e matou seus irmãos, os filhos de Jerubaal, ou Gideão, 70 homens, sobre uma pedra. Porém, Jotão, filho de menor de Jerubaal, ficou, porque se tinha escondido. Então se ajuntaram todos os cidadãos de Siquém e toda Bet-Miló, e foram e levaram a Abimeleque como rei junto ao carvalho alto que está perto de Siquém. Fecha teus olhos. Senhor nosso eterno, Deus soberano, mediante a unção do teu Espírito, Pai, porque é o Senhor quem faz obras, é o Senhor quem capacita, assim como o Espírito Santo tem operado aqui em todos os cultos, eu te peço que também nesta noite, teu Espírito Santo fale ao nosso coração. Porque aqui é o lugar da bênção. Aqui é o lugar de nós recebermos o milagre para a nossa vida.
Aqui é o lugar que o Senhor fala aos corações, através dos louvores, através da palavra. Meu Pai, que nesta noite não seja diferente dos demais dias. Que cada irmão que está aqui seja abençoado, nesse nome que está acima de todo nome, Jesus Cristo, o Senhor. Senta um pouquinho, irmão. Esse texto, meu irmão, ele fala a respeito do governo de uma cidade chamada Siquém. Eles precisavam de um governante, precisava de um juiz, precisava de um líder que exercesse governo sobre eles. Abimeleque, ele era um dos filhos, um dos 70 filhos, 72 filhos de Gideão. Abimeleque, ele era filho de uma das várias esposas de Gideão. E eles precisavam de um governo. E a cidade optou pelo governo de Abimeleque. E eles presentearam Abimeleque com cerca de 70 moedas de prata. Porém, a família não lhe era favorável. E o que Abimeleque resolve fazer? Ele contrata, a Bíblia está dizendo, homens levianos, homens corruptos, bandidos, para que avançassem violentamente contra os seus irmãos e os matasse. Assim são os bandidos, assim são os corruptos, assim são os violentos. Eles querem tirar da sua frente a qualquer preço, não importa. E Abimeleque era esse tipo de homem. Ele contrata bandido, usando dinheiro maldito, porque esse dinheiro tirado, ele foi tirado do altar de deuses estranhos, de demônios. Irmão, é por isso que nós nunca devemos jogar nas loterias, seja qual ela for. Desde que eu aceitei Jesus, vai fazer 30 anos em novembro. Eu nunca mais joguei em loteria nenhuma. Por quê? Porque é um dinheiro não abençoado, é um dinheiro maldito, que é tirado muitas vezes, as pessoas tiram da boca de uma criança, de comprar o leite, comprar alguma coisa para alimento para a criança, para fazer uma fezinha, para arriscar. Não é dinheiro abençoado. E até mesmo porque o crente não sobrevive da sorte, o crente sobrevive das bênçãos de Deus. Crente não precisa de sorte. Todas as vezes que eu me oferecem rifa, me oferecem qualquer coisa de sorteio, a minha resposta é: eu não quero, eu não gosto da sorte. Eu não tenho comunhão com a sorte. Eu não me interesso pela sorte. O que me interessa é as bênçãos que vêm do céu. São essas que enriquecem e não acrescentam dores. Ele recebe esse dinheiro, manda matar os seus irmãos. Porém, um deles, o mais novo, ele consegue escapar daquela armadilha, chamado Jotão. Jotão, ele foge, esconde no monte Gerizim, do lado do monte Ebal. O monte Gerizim é o monte da bênção. O monte Ebal é o monte onde se anuncia maldições. E no monte da bênção, no monte Gerizim, Jotão, ele clama em voz alta ao povo da cidade de Siquém. Ele traz uma parábola. Ele traz uma parábola dizendo assim: então disseram as videiras, as árvores, então disseram as árvores à videira: vens tu e reina sobre nós. Porém a videira lhes disse: deixaria eu meu mosto, que alegra a Deus e aos homens, iria labutar sobre as árvores? Então todas as árvores disseram. Ele ainda volta para a videira, e ela diz: deixaria eu de produzir também?
Volta para a oliveira, deixaria eu de produzir a gordura, o azeite, que agrada a Deus e agrada aos homens? Mas ainda na parábola, ele diz que as árvores procuram também a figueira. E a figueira diz, mas deixaria eu de produzir a doçura para governar? Na parábola, Jotão continua dizendo, já que os três que seriam bênção, seria governo abençoado, a oliveira, a figueira, a verdadeira, elas negaram governar aquela cidade. Porém, sobrou uma outra opção, os espinheiros. Já que vocês não querem governar, vocês aceitam então e querem os espinheiros, vocês terão o espinheiro como sendo o seu governo. Mas na parábola e profética de Jotão, irmão mais novo, disse que ao final será morte e será destruição. Será pobreza, será miséria, perseguição e tudo de ruim que possa um governo corrupto, um governo que não é abençoado por Deus, gerará sobre esta cidade. Jotão foge, porque fatalmente ele seria morto. Ele seria morto pelo seu irmão. Irmão em Cristo, nós precisamos estar debaixo da bênção de Deus. Enquanto você estiver debaixo da bênção de Deus, você está garantido na vitória. Você estará garantido na paz. Nós trabalhando honestamente, sem enganar ninguém, sem tirar de ninguém, justo, porque Deus é justo e Ele ama a justiça. Por isso, Mateus nos ensina no capítulo 6, versículo 33, buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, porque as demais coisas serão acrescentadas. Tudo na vida que você adquirir com justiça, servirá de bênção na tua vida. Mas aquilo que se adquire-se injustamente, tirando de alguém, talvez alguém que só tinha uma ovelha, será objeto de maldição em dias futuros. Não tenha dúvida disso. Porque Deus é fiel e Deus é justo. E nós não podemos brincar com a justiça de Deus. Por isso que o crente tem que ser verdadeiro. E Jesus nos ensinou, a tua palavra seja sim, sim ou não, não. O que passa disso é procedência maligna. E o nosso compromisso, meu irmão, não é com o homem, nosso compromisso é com Deus. É porque é com Ele que nós prestaremos conta um dia. O homem engana quem ele quiser, mas não engana Deus. Amém, querido? Jotão foge, ele deu um alerta, ele deu uma palavra profética. Mas o homem, quando fica cego, ele não enxerga. O homem, quando, querido, ele perde a fé, ele não enxerga. As coisas estão na sua frente. A Bíblia está dizendo, a Bíblia está relatando o perigo, mas o homem não enxerga. Veja você, rapidinho aqui, dentro, abrindo parênteses. Quando Jesus ressuscita, está ali às margens do mar, e os discípulos voltam da pescaria sem ter pego um peixe. Eles estavam tão focados naquilo ali, durante aquele período, preocupado com a pescaria, preocupado com o que vamos comer, preocupado com o que vamos, com como vamos viver. E de repente Jesus, ele está ali. Eles não reconheceram Jesus, porque estava cego. Jesus estava tão próximo, mas não conheceram Jesus. Eles não pegaram nada, mas Jesus tinha peixe ali, olha, para todos eles se alimentarem. Isso quer dizer que não adianta o homem lutar por si sozinho. Se ele não estiver debaixo da graça de Deus, ele fica cego, não enxerga, inclusive Jesus Cristo operando na sua vida. Ele lança a mão daquilo que não é dele,
e não enxerga Jesus perto, dizendo: você não pode fazer isso. Não ouve. E muitos até matam por ouvir a verdade. Matam até a fé. E nosso compromisso é com a verdade. Conhecereis a verdade vos libertará. Aquele que conhece a verdade é liberto, ele não se escraviza por nada sobre a face dessa terra. Ele constantemente será servo do Deus Altíssimo, Deus vivo, aquele que pode todas as coisas. Irmão amado, nós estamos vivendo, estamos prestes, esse ano é um ano de decisão no nosso Brasil. É um ano, eu estou esquecendo a Copa, porque a Copa nós não vamos ganhar nada e não nos aumenta em nada e também não diminui em nada. Mas o que aumenta é a nossa comunhão com Deus. O que aumenta, o que tem sentido na nossa vida é a nossa paz com Cristo Jesus. Então veja você, irmão. Hoje, aqui no nosso Brasil, nós vemos uma situação de corrupção muito grande. Uma exploração violenta com relação aos menos favorecidos. Irmão, veja você que lá no Congresso existem 900 proposições para ser analisada, coisas que poderá ser transformada em lei, em projeto de lei. Só para você ter uma ideia, ali tem um projeto do Estatuto dos Deficientes Físicos, engavetado desde o ano de 2000, e só sabe como é que sofre uma família, o quanto sofre uma família quando tem um membro com deficiência física. Só a família sabe o quanto é dolorido. Desde 2000 está engavetado. Porém, um projeto de um deputado para legalização da prostituição no Brasil, há um ano e meio. Eu não acompanhei essa semana em função de trabalho, correria, mas estava previsto para ser aprovado antes da Copa do Mundo. Ora, a prostituição no Brasil, então, tem muito mais valor do que os benefícios que merece um deficiente físico? Esse é governo. Existe também uma proposição que, se alguém destruir um ovo de tartaruga, está previsto 7 anos de cadeia. Porém, a lei do aborto está aí, olha. Vale mais, muito mais um ovo de uma tartaruga do que uma criança ser morta no ventre da sua mãe. É crime. Isso está para ser aprovado. Irmão, feliz a nação cujo Deus é o Senhor. E nós precisamos entender que Jesus Cristo, Ele é dono, Ele é rei, Ele é Senhor em nosso Brasil. Irmão, nós precisamos estar atento, nós precisamos ter memória, nós não podemos esquecer, nós vamos colocar. É tempo de nós estarmos atentos com relação. Eu vou deixar o espinheiro governar eu? Eu tenho 2 netinhos com 2 anos e 2 meses e a outra de 7. Que Brasil eu vou entregar para os meus netinhos? Que Brasil você vai entregar para o teu filho? Que Brasil você vai entregar para a sua descendência? Que Brasil? Eu tenho pregado, irmão, que a alegria que eu quero viver amanhã, eu tenho que plantar hoje. A liberdade que eu quero ter amanhã, eu tenho que pregar, eu tenho que plantar hoje. O futuro não é, o futuro é hoje. Hoje é o futuro. Não vai começar. Hoje é futuro. É tempo de nós atentarmos para isso. Irmão em Cristo, nós temos o poder de mudar. Nós temos o poder de fazer mudar. Jotão tentou avisar aquela cidade.
O que vai governar vocês é o espinheiro. E eu não quero espinheiro. Amém? Eu quero ter liberdade. Eu quero ver o nosso Brasil, meu irmão, valorizando o idoso, valorizando o deficiente físico, com uma saúde decente, ensino. Já tem escola estadual, não sei, municipal, que já não fala mais papai e mamãe, mas fala cuidadores, cuidadores. Está tirando já. Entende, filho? É porque alguém lá atrás está apoiando. Amém, meu irmão? Nós precisamos orar pelo nosso Brasil. O Brasil é a nossa pátria. É daqui que nós tiramos o nosso sustento. É aqui que crescerão nossos filhos. É aqui que crescerão nossos netos. Nós precisamos ter liberdade de pregar a palavra de Deus aonde quer que seja. Nós precisamos ter direito de ir e vir a hora que nós quisermos. Exercermos a profissão que desejarmos. É tempo de mudança. É tempo de nós orarmos e falar: Deus, dá sabedoria para o povo, Pai. Deus, dá direção para o povo, abre a mente. Nós queremos, meu irmão, a bênção de Deus para o nosso país, já tão sofrido, para o país tão, que infelizmente, os mais carentes são deixados de lado. Está na nossa mão, está na nossa mão. Nós temos o poder de mudança. Eu estou lendo um livro do Abe Huber. E nesse livro, meu irmão, eu esqueci, eu não me lembro ao certo, quando ele disse numa pesquisa, não sei se 42 milhões ou 48 milhões de brasileiros, conhecedores da palavra, que hoje não frequentam igreja nenhuma. Mas se somássemos esses que estão inativos, juntamente com aqueles que hoje estão firmes, nós temos condição de eleger presidente da república. E nós temos que confessar, o nosso Brasil, ele é do Senhor Jesus. Não entregaremos o nosso Brasil na mão dos espinheiros. Mas está na sua mão. Sabe, irmão, aquele velho ditado para mim terminar, a política é do diabo. É não. O diabo não tem sequer casa para morar. Porque Jesus chegou e quebrou as fechaduras, quebrou as portas. Meu irmão, só é do diabo quando nós entregamos para ele. Aí ele toma posse. É meu, já que vocês não querem, eu mando espinheiro. Eu tenho várias espécies de espinheiros, de uma variedade muito grande de espinheiros. Já que entregam na minha mão. Mas o povo evangélico é povo sábio. É povo que conhece a palavra de Deus, é povo que ora, é povo que jejua, é povo que quer ver o mais carente crescendo, sendo abençoado tanto quanto todos. Amém, meu irmão? Está na nossa mão. Está na nossa mão. Ora, ora para o nosso Brasil, meu irmão. Ora pelo Brasil. Amém? Aqui é a melhor nação do planeta para se viver. Não temos catástrofes. Temos terra boa, povo trabalhador, povo honesto, mas infelizmente, tem aqueles, mas Deus vai mudar a nossa história, amém? Deus vai mudar a história do nosso Brasil, é tempo de mudança agora. Fecha teus olhos, em nome de Jesus, Deus, abençoa o nosso Brasil. Meu Deus, abençoa o nosso governo futuro, meu Pai. Meu Deus, nós não estamos em crise, mas estamos em Cristo Jesus. Porque o Senhor é a nossa vitória, o Senhor é a nossa bandeira, o Senhor é a nossa garantia de sucesso, o Senhor é a nossa garantia de vitória. E nós declaramos, o Brasil, ele é do Senhor e Salvador Jesus Cristo, o Senhor, eternamente o Senhor. Amém. Aplauda Jesus, Deus abençoe vocês. Glória a Jesus.
Não sei se tem alguém que queira ainda fazer o curso de batismo. Levante a mão. Tem alguém que não é batizado? Eu sei que nós estamos com um número tão pequeno, mas queremos ganhar alguém para Jesus e falar daquela coisa mais rica da nossa vida, que é a salvação. O inferno é eternamente fogo com enxofre e ranger de dente. E você poderá dizer: mas por que que eles não se matam então? Porque não haverá mais morte. Quem aceitou Jesus está permanecendo até o fim, receberá a sua coroa. O céu também é eternamente. Por isso que nós deixamos este mundo de ilusão. O Brasil, com essa euforia por causa da Copa, e todo mundo falando, a nossa confiança é no Neymar. Até eu estou sabendo o nome dos jogadores. E eu falei assim: que pobreza. Em vez de esperar no céu, em Deus, tudo que você quiser, lança nas mãos de Deus. Ele é o teu Deus. Ele é o teu Salvador. Ele é o perdoador de pecados. Ele limpa e lava nossas manchas. Glória a Jesus. Bem que você fez, que ao terminar o jogo você ainda veio para a casa do Senhor. Mas a maioria ficou em casa. Quando tiver problema, pede para o jogo. O jogo vai te favorecer. Nada. Só para os jogadores que ganham milhões e milhões e milhões. E uma, como é que a gente diz? Uma, muito cuidado. Leva para lá no melhor hotel, leva lá para o melhor hotel. E nós temos que trabalhar, cada um na sua posição. Quem fala de Jesus, fale de Jesus. Eu deixei este mundo com 25 anos. De idade. E graças a Deus, que foi naquele culto de célula, foi naquele culto de que o Ciro falava muito, como era? Familiar. Ali eu entrei ímpia e saí salva. Com a garantia de Deus. Ficamos de pé. Se tem alguém que quer entrar na série de 7 orações de quinta-feira, levanta a mão. Começa hoje, você é abençoado por Deus. Aquele que recebe a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta e a sétima, tenha a bênção de Deus. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus, o amor de Deus Pai,
a comunhão consoladora do Espírito Santo seja com todos. Amém. Deus os abençoe, o meu carinho, meu amor por todos vocês.